Como assim? Boa. Sem medo? Vem cá, meu bichinho. E aí, galera, você aí, olha aí. Presta atenção. Entra no YouTube da Rede TV. Dá um like aqui. Se inscreve e dê um like nas pegadinhas do João Kleber Show. Muitas surpresas pra você no YouTube. Vamos lá, taca aí, taca aí, taca aí.